Em tempo de Copa do Mundo, a TV Assembleia exibe a história do futebol cearense, uma série de 3 documentários. O futebol chega ao Ceará, surgem os principais times, a inauguração do Castelão, os grandes ídolos e o desafio do jornalismo esportivo. Feliz daqueles, né, que não entendem de futebol, porque dele é o rei da tranquilidade. Neste sábado, às 10 horas da noite, na TV Assembleia Ceará, a TV do nosso povo.